Salve galera do canal, Lucas Nascimento aqui, canal Nascimento Games. Pessoal, hoje mostrando para vocês mais uma forma de ganhar muita grana no Forza Horizon 5. Aproveitem, é um glitch, não se sabe o tempo que vai estar durando esse glitch. Então, vem comigo que eu vou mostrar o passo a passo para vocês. Vamos começar aqui indo no menu do jogo. Vamos lá em Centro Criativo. Geralmente é no Event Lab que a gente vai, mas hoje é diferente. Hoje a gente vai no Superset do Horizon. Vamos entrar aqui. Cartas de desafio. E a gente vai buscar. Vamos buscar aqui que eu vou passar o código de compartilhamento para vocês. Insira aqui, o código é o 12551826. 12551826. Inseriu, dá um OK. Confirmar. Está aqui o evento, é esse aqui mesmo, a Subscribe 2 Karma Driving. Esse cara é um youtuber que ele faz bastante evento para ganhar muita grana aqui dentro do jogo. Vamos entrar nele. E pessoal, fique até o final do vídeo que eu vou dar mais uma dica de como você está ganhando mais dinheiro ainda aqui dentro do jogo. Então, após aparecer aí essa primeira forma, não feche o vídeo, fica até o final que eu vou dar outra forma para você estar ganhando mais grana ainda, tá bom? E não se esquece de se inscrever no canal, deixar o like, que ajuda muito o crescimento do canal. Então aqui, pessoal, chegando no evento, não precisa configurações de dificuldade, nada, não vamos mexer em nada, só vamos segurar o botão A. Só segurar o botão A e mais nada. Tipo, não precisa nem acelerar, tá? Ele já fica acelerado, ele já fica fazendo burnout ali, ó. Só no A. Pode ver que eu não tô acelerando, ó, só tô segurando o A. Vou mostrar aqui ao redor do carro para vocês, ó. Ele fica ali rodando a roda da frente, né? E ele não sai do lugar porque ele tá meio inclinado ali, né? Tá? É um efeito gangorra no carro. Então é só isso mesmo, pessoal. Vou mostrar aqui o menu do jogo para mostrar a grana que eu tenho. 8.398, e vamos mostrar no final do vídeo quanto que eu vou, opa, quanto que eu vou ficar. Vamos segurar o A aqui. Eita. Pronto, sai aqui, continuo segurando o A. Quase que eu fiz bobagem aqui. Ó, é só 40 segundinhos mesmo, só aguardar esses 40 segundos segurando o botão. É uma forma muito fácil mesmo, pessoal, e rápida, né? 40 segundos, tá ganhando dinheiro, não precisa estar fazendo prova, nada. Ó, terminou, o carro vai funcionar. Então a gente vai botar sair aqui, ó. Vai sair do evento. Bota curtir para ajudar o criador. E esse evento, pessoal, ele dá a média de 50 mil a 100 CR. Hora dá 100, hora dá 50. Não sei explicar o porquê, mas é assim. Ele tem hora que dá 50 mil CR. E hora dá 100 mil, então, mas é uma forma muito rápida, muito fácil, dá pra fazer AFK aí, né? Vai farmando ali para comprar o carro que você quer e tunar do jeito que você quer. E é isso aí, vamos ver quanto que ficou aqui. Aí, pessoal, então ganhamos 51 mil, só que lembrando, ele dá de 50 a 100 mil. Então vai fazendo aí que já várias vezes eu ganhei 100, tá? Ele é meio aleatório, eu também não sei o porquê que ocorre esse bug aí, né? Mas funciona, é forma bem rápida de ganhar dinheiro. E agora, sem mais enrolação, vamos mostrar a segunda forma aí para você estar ganhando muita grana no jogo. Uma forma já, digamos que até mais fácil que essa, né? Vamos vir na concessionária, vamos lá para a concessionária. E esse novo método, ele consiste em comprar e vender carro no leilão. É bem fácil e dá de ganhar muita grana também, pessoal. Então a gente vai vir aqui em concessionária e a gente vai pegar o carro da marca BMW. BMW, é essa BMW M3 2008 aqui, ó. Ele é um carro que custa 48 mil e você vende por no mínimo 120 mil na concessionária. Então estamos falando aí em 72 mil de lucro aí, bem facinho, né? Só vamos comprar vários deles e revender. Eu vou comprar um aqui. Opa, acabei não comprando. Vou comprar um aqui e mostrar para vocês aqui na concessionária como é que faz. Ó, BMW M3, vamos comprar ele. Quando for botar a cor, bota a cor original, tá? Para o pessoal ver que é original, não tem modificação, para vender mais fácil. Seleciona uma cor, comprar, fechou. Compramos aqui a nossa BMW. Agora o segundo passo é bem simples, a gente só vai lá em casa de leilões.
Ele vai sair daqui, não precisa tunar, não precisa fazer nada no carro. Só voltar aqui. Eita. Voltamos, casa de leilões. É, começar leilão. Vamos filtrar aqui pela marca BMW. Vamos pegar esse carro. Cadê azul que eu comprei? Ah, eu entrei no carro. Bom, eu entrei no carro, mas eu tenho uma outra aqui, ó. Tem essa daqui. Então vamos selecionar a BMW M3, essa que a gente comprou. É, lembrando, não entra no carro, né? É, para começar o leilão, você tem que estar em outro carro para conseguir vender, tá? Não pode estar usando aquele. Então, usa outro carro na hora que for entrar no leilão. Ó, e aqui, ó, preço inicial, pessoal, eu falei 120, eu me enganei. O preço inicial é 200 mil, então é 150 mil, cara. É de forma bem rápida. A gente vai botar uma hora. Uma hora, 200 mil, vai ganhar 152 mil CR. Compra vários, se eu não me engano, dá para fazer 30, né, por dia. Se eu não me engano, é isso. Confirmar. Em uma hora, 152 mil na nossa conta a mais se a gente conseguir vender. Geralmente consegue, tá? É, pessoal, no leilão ali fica disputando. Às vezes consegue até por mais de 200 mil. Consegue lances maiores. E, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. É, eu espero que tenha gostado, eu espero que ajude vocês a ganhar muito dinheiro aí dentro do Forza. É, quem quer ajudar o canal, agora eu estou deixando aqui na descrição do vídeo o meu link de associado da Amazon. Se você for comprar alguma coisa pela Amazon, pode estar clicando aqui, entrando lá e procurando o produto que você deseja. Ou até eu vou deixar os itens do meu setup ali se você tiver interesse de comprar. Ajuda muito. Obrigado, valeu, até o próximo vídeo.